Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. No submundo de Brasília, tudo pode acontecer e isso certamente tem inclinação para influenciar o país inteiro. Eu quero discutir com vocês hoje, no vídeo de hoje, a informação que nós recebemos. Não é? O Planalto recebeu uma informação de que os filhos do presidente Bolsonaro poderiam ser presos e essa notícia foi o ponto de inflexão do governo. O que seria o ponto de inflexão? Aquela mudança, não é, radical que o governo e que o próprio presidente sofreu nas últimas semanas em relação ao tratamento que tinha no tocante ao Judiciário e ao Congresso Nacional. E diz que a mudança de postura do presidente, que nos últimos meses atacava, quer dizer, anteriormente atacava o Congresso, atacava o Judiciário, que participava inclusive de manifestações públicas, totalmente legítimo, não é? Afinal de contas, isso é um direito de cada cidadão participar de manifestações públicas. Mas ele chegou a dizer numa das suas falas que já tinha atingido o seu limite em relação à tolerância daquilo que o Poder Judiciário podia fazer em face do seu governo. Pois bem, um fator que foi guardado às sete chaves, de acordo com a publicação, foi decisivo para a transformação do presidente. Auxiliares do Palácio do Planalto receberam a informação de que o deputado Eduardo Bolsonaro e o vereador Carlos Bolsonaro poderiam ser alvos de uma prisão. Essa decisão seria adotada pelo ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, no bojo daquele processo que investiga a disseminação de informações contra adversários, ataques contra autoridades do próprio Congresso Nacional, do Supremo, da política de um modo geral, os governadores que são adversários do presidente, divulgação de fake news e patrocínio de atos considerados antidemocráticos. Essas manifestações de que nós acabamos de falar, que muitos consideram manifestações antidemocráticas por conta do teor dos discursos em que se disse que o presidente fazia, inclusive, a apologia de golpe. Enfim, isso é uma interpretação e cabe a cada pessoa. No caso do vereador Carlos Bolsonaro, a imunidade protege somente a manifestação de opiniões. Pelos relatos recebidos por auxiliares do presidente, os dois possivelmente seriam enquadrados em crimes previstos na Lei de Segurança Nacional. O recado foi passado por um dos principais auxiliares do presidente, diretamente ao chefe, claro, aos filhos. No final do mês de setembro, ou seja, está com muito pouco tempo, novos elementos vieram corroborar essa perspectiva, né? Essa avaliação palaciana de que os filhos do presidente poderiam ser alvo de ordens judiciais para suas respectivas prisões, ordens mais drásticas. No fato, em depoimento à Polícia Federal, o deputado Alexandre Frota, do PSDB de São Paulo, ele foi eleito com a influência, foi eleito ao lado do presidente Jair Bolsonaro, inclusive na época da campanha. Eu lembro disso como se fosse hoje, se usou o fato contra o presidente Bolsonaro de que o Alexandre Frota seria ministro da Educação no eventual governo de Jair Bolsonaro e que isso seria o fato seria utilizado contra o Bolsonaro como arma contra o presidente por conta do passado, né, do Alexandre Frota como ator pornô. Ele fez vários filmes pornográficos ao longo de sua vida. Então, esse deputado federal, que hoje é um dos principais adversários do presidente da República, ele forneceu às autoridades da Polícia Federal, do Ministério Público Federal e do próprio Supremo Tribunal Federal, números de IPs de computadores de Brasília e do Rio de Janeiro, que são ligados a Eduardo Bolsonaro e que teriam participado das ações de disseminação de fake news na internet, naquilo que se convencionou chamar de gabinete do ódio. Um dos IPs está relacionado ao e-mail que o filho 03, filho Eduardo Bolsonaro, registrou na Justiça Eleitoral. O presidente do Supremo Tribunal Federal, com certeza, já tinha conhecimento disso e talvez por isso mesmo tenha sido a pessoa acionada para tentar pacificar essa situação, participando daquele famoso jantar em que tomaram parte também os presidentes do Congresso Nacional, da Câmara e do Senado, Rodrigo Maia e Davi Alcolumbre. Alexandre de Moraes, o inquérito foi determinado e colocado sob a presidência do Alexandre de Moraes.
Ele é o principal ator que levou o governo Bolsonaro a um ponto de mudança no seu comportamento, a isso que a publicação nacional está chamando de ponto de inflexão. Ao compartilhar as descobertas da investigação sobre fake news com o Tribunal Superior Eleitoral, ele semeou, ele plantou entre os auxiliares do presidente e no próprio presidente Jair Bolsonaro a certeza de que ele também estava na linha como alvo, inclusive com a perspectiva de perda do mandato, porque tudo isso resulta numa ação para caçar o mandato do presidente Jair Bolsonaro. E é importante ressaltar, depois a gente pode até fazer um vídeo sobre isso, que houve mudanças na lei eleitoral desde que houve, há 3 anos, aquela decisão do TSE que absolveu a chapa Dilma Temer, apesar da comprovação de todos os crimes. Os crimes foram tantos e tão graves que a Justiça Eleitoral não teve como submetê-los a julgamento. Quer dizer, se premia nesse país a impunidade. E existe, claro, uma perseguição muito grande contra aqueles que fazem a campanha, imagino, como deveria ter sido feita. No caso do presidente Bolsonaro, ele alegou que cerca de R$2.500.000 foram gastos na sua campanha presidencial. Ora, isso não é dinheiro nem para eleger um deputado estadual num estado pobre aqui como o Piauí. Imagine para ser presidente da República. E ele fez essa campanha, apresentou essa prestação de contas que foi evidente e efetivamente aprovada pelo próprio Tribunal Superior Eleitoral. Agora, esse caso das fake news é um caso que pode, sem nenhuma dúvida, repercutir caso haja provas cabais da participação dos filhos do presidente e de que tenha havido disparos desde a campanha eleitoral até o presente momento de WhatsApp e de outras mídias sociais contra os seus adversários. Então essa perspectiva de prisão dos próprios filhos e de que isso poderia resultar na cassação do seu mandato fez com que o presidente Bolsonaro adotasse hoje uma nova postura, uma postura de recomposição com os poderes e até mesmo no seu discurso, no tratamento com essas autoridades, que até pouco tempo ele fazia discursos defendendo, inclusive, o fechamento do Supremo Tribunal Federal e corroborando com grupos que faziam essa defesa. Bom, no próximo vídeo a gente tenta delinear um pouco mais sobre essa perspectiva de cassação que ronda, esse fantasma que paira sobre o presidente da República. Mas eu gostaria também de ouvir a sua opinião, o que é que você pensa sobre isso, né? Como é que você vê toda essa situação? Existe exagero nisso? A lei está sendo cumprida? Esse gabinete do ódio, ele de fato tem alguma repercussão sobre a sua decisão, né? Sobre a maneira como você vê a atuação do presidente Jair Bolsonaro, ok? Deixe seu comentário aqui no espaço logo abaixo. E eu também gostaria que você levasse em consideração a possibilidade de apoiar o nosso canal adquirindo exemplares do nosso livro O Empréstimo e Outras Narrativas Surreais. Eu não fiz nenhum vídeo sobre o livro ainda, mas oportunamente posso inclusive fazer. Também vou deixar aqui um link para que você acesse a página do Clube de Autores e possa oferecer essa importante contribuição tanto para o nosso canal quanto também para essa disseminação do nosso trabalho como escritor, tá bom? Então, finalizando esse vídeo, a única coisa que a gente pode dizer acerca de tudo isso que nós trouxemos agora para vocês é que a música do Cazuza, Brasil, permanece cada vez mais atual. E ela diz o seguinte, num dos seus trechos, Brasil, mostra a tua cara, eu quero ver quem paga para a gente ficar assim. Ou ficar assim. Tony Rodrigues, Além da Notícia, deixe seu gostei, se inscreve no canal, ative as notificações do sino e compartilhe com amigos, familiares e admiradores. Grande abraço, valeu!